O trade para iniciante, ele é uma preparação para eu ensinar minha técnica para você, porque eu tô na internet para ensinar minha técnica. Meu canal ensina minha técnica, entendeu? FiveMate. Então, assim. Salve, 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 galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Trade para iniciante, aula 14. Hoje eu vou falar de estratégia. Nesse curso aqui eu já falei de suporte e resistência. Ó, já falei aqui nesse curso aqui, ó. Já falei, ó, o que é trade, tipos de trade, análise de mercado, corretoras para iniciante. Já falei de plataforma, já falei de suporte e resistência, trade para iniciante, já falei de tendência, time frame, pips, pipettes, take profit, alavancagem. Porra, falei de coisa pra caramba que geralmente eu não falo nas lives, né? Porque a live é couro comendo, a live é sentando couro, não tem conversa. O iniciante às vezes fica meio tonto, né? Então a gente separou essa playlist aqui pra você que tá chegando agora no canal, às vezes tá meio perdido, assiste sempre essa playlist, assiste os vídeos anteriores também, beleza? Hoje eu vou falar aqui de estratégia, que é o seguinte: a minha estratégia, todo mundo sabe que eu utilizo a estratégia FiveMate. É o nome que eu coloquei, né? FI, e o Mate, Mat, MATHI. Matemática, FI de Fibonacci e o MAT de matemática. FIMAT, eu dei uma americanizada ali, botei FIMAT, fiz de FIMAT, e aí ficou FIMAT. Como o próprio nome diz, né? Eu utilizo base de Fibonacci e matemática. Fibonacci, eu homenageei o nome de Fibonacci, porque Fibonacci é ali, né, cara, as expansões, né? As expansões da FIMAT, tanto para suas retrações e as suas projeções, é muito parecido com Fibonacci, apesar da FIMAT dar entrada completamente diferente, em pontos diferentes, e a FiveMate é mais objetiva, na minha opinião. Ela é uma Fibonacci atual. A matemática, porque eu brinco, né, o preço matematicamente calculado, né, através das expansões ali, a gente sabe a quantidade de ponto exato, sempre fica a brincadeira de deixar pro santo, né, onde que o mercado pode buscar. Então a FiveMate é a estratégia que eu desenvolvi, que eu criei ao longo do tempo, a estratégia que eu utilizo, a estratégia que eu ensino no meu canal do YouTube, ensino nas minhas lives, a estratégia mais utilizada em países da língua portuguesa, a mais utilizada no Brasil de longe, e a FiveMate é fundamentada em vários conceitos dentro da análise gráfica, né. Dentro da FiveMate eu utilizo muita coisa que eu falei aqui durante esse cursinho aqui para iniciante: suporte e resistência, canal, fechamento de vela, muito posicionamento, né? Posicionamento de stop, enfim. Eu vou aqui compartilhar minha tela com vocês aqui e falar um pouco da junção da técnica para mostrar para vocês que é importante vocês terem, né, uma técnica bem desenhada ali para você. Você pode operar média móvel, o que vocês quiserem. Vocês podem operar o que vocês quiserem, Bollinger Band, média móvel, rastreadores, osciladores de tendência. É importante você ter ali o seu padrão de entrada, né, cara? A semana ali, o Forex, ele funciona 24 horas por dia, o mercado ali abre no domingo, ele já começa, ele vai até ali a sexta-feira, né? Então no domingo você já tem que estar ligado no mercado, entendendo o que tá rolando, já saber ali a sua semana como que vai ser, quantas entradas você vai realizar, principalmente os pontos que você vai entrar, o que que você vai evitar de entrada. Então a sua estratégia tem que estar englobada tudo isso dentro dos seus pontos de entrada. Então a FiveMate nada que me ajuda a ter resposta para tudo isso, entendeu? A ter os meus pontos de entradas, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui um exemplo da construção da técnica, e vocês vão ter uma ideia aí, né? É óbvio que eu não vou conseguir explicar num vídeo o que é a FiveMate, todos os critérios de análise, de estudo da FiveMate, todos os fundamentos que eu utilizo. Isso está catalogado ao longo dos vídeos aí, alguns no YouTube, muito no FiveMate Club, né, nos meus estudos de domingo. Ali tem uma obra ali. Para quem entra no FiveMate Club e assiste os vídeos anteriores, todos que eu coloco no domingo, então tem um grande curso ali já para vocês terem noção de muitos padrões que acontecem. Eu vou utilizar um exemplo aqui do Euro JPY para passar para vocês aqui meus critérios de regra, tá? Você percebe que eu tenho um estudo já aqui salvo, né, no EURJPY, e eu vou deixar aqui, vou deixar ele limpo aqui para me explicar para vocês aqui de onde que pode nascer todo o meu estudo. Como vocês sabem, né, uma das primeiras regras é, cara, escolher uma paridade, né? Então é importante vocês escolherem aí uma paridade, qual paridade vocês vão operar. Nesse, aqui eu vou dar um exemplo de EURJPY, né, quem me segue sabe que, pô, eu opero bastante chá USD. Desde o ano passado aí eu tô bem firme no chá USD, mas eu vou utilizar o EURJPY aqui como exemplo. Vamos imaginar que eu vou começar a partir de agora operar o EURJPY. Eu tenho essa marcação feita aqui no FiveMate Club, ó, que é do EURJPY. Essa é a marcação que já tá marcada, já tá salva, tá vendo? EURJPY. E eu vou mostrar para vocês aqui o exemplo e por que que ela nasceu. Inclusive essa semana já deu uma grande entrada. Isso aqui é gráfico semanal, né? Uma das primeiras regras que eu utilizo é o seguinte:
Eu vou começar do zero aqui pra vocês verem. Uma das primeiras regras pra nascer o meu estúdio é o seguinte, cara. É escolher o gráfico maior. E aí, tá começando agora, tá se apresentando agora. Se você tá aqui é porque geralmente tá começando agora. Então, escolhe dois tempos gráficos, né, cara? A gente tem aqui o semanal e tem o M15. É importante trabalhar com dois tempos gráficos, perfeito? Tem muita gente que coloca o M1, eu inclusive coloco o M1, mas é uma parada mais avançada, então eu acho que... De começo, para conhecer a técnica, entender como funciona, ter o prazer de seguir a técnica corretamente, né? E o mais importante é o jogo andar e sem saber como é que o jogo tá andando, né? Saber como funciona e saber que tá seguindo certinho. Então, para ter o maior controle de tudo isso no começo, é ali semanal para M15, perfeito? Decidindo isso, a paridade, começa com uma paridade. Fica ali 3, 4, 5 meses com uma paridade só, só conhecendo a estratégia, só se conhecendo no comportamental, se você consegue seguir a estratégia, porque tem gente que entra na ordem, o mercado volta um pouquinho, aí o cara não consegue seguir, zarando o dedo com medo. Geralmente porque ele coloca lote mais alto, geralmente quando ele entra com lote que tira ali o conforto dele, né? Um lote que incomoda ele, possivelmente esse cara vai zerar no dedo com medo quando o mercado retorna e vai fazer cagada, perfeito? Então, tem que operar corretamente. Então, para você conhecer tudo isso, vai com uma paridade, um lotezinho pequeno e seguindo a estratégia. Então, nós temos aqui, né? Vamos usar o exemplo do EURJPY. Definindo tudo isso, pô, vou operar EURJPY e tal, já sabe que o estudo tem que nascer no semanal. Então, através de tudo que eu já falei nesse vídeo, vocês já aprenderam o que é suporte e resistência, né? Canal. Primeira coisa que eu tenho que encontrar aqui é um canal, entendeu? Uma frequência. Por quê? O gráfico semanal, ele me mostra a frequência que o mercado vai trabalhar. Através do gráfico semanal, eu consigo entender lá no M15, o gráfico M15, ele é um gráfico intradiário. Então, o gráfico semanal consegue me mostrar no M15, por exemplo, no Chao SD eu consigo entender através do M15 a quantidade de ponto que o mercado possivelmente pretende buscar naquele dia. Para que serve essa informação? Essa informação, ela serve para você não colocar um take muito longe, achar que o mercado pode buscar, se a sua ideia é sair ali num prazinho de 24 horas. Lembrando que no Forex eu não me apego a título. Apesar da grande maioria das operações em gráfico M15 terminarem no mesmo dia, no Forex eu não me apego a título. Eu posso abrir uma ordem e essa ordem pode durar mais de um dia. É muito difícil. A minha última ordem semana passada teve uma ordem que durou 12 horas, entendeu? E eu fui no take. Então é difícil uma ordem bater 12, 13, 14 horas operando M15, mas pode acontecer. Então, se acontecer é porque a semana não tá muito legal, porque a semana é bacana, possivelmente, se a semana tiver favorável aos trades aí, possivelmente você vai zerar antes das 24 horas. Então, foi considerado um day trade, entendeu? Mas você não se preocupou se um day trade, pouco importa o tempo que você fechou essa ordem. Então, nós temos aqui, né, o EURJPY. A primeira coisa que eu faço, então, é encontrar o semanal justamente por causa disso, né? O semanal vai me dar as expansões exatas, as expansões mais justas, os alvos mais justos, pra eu não ficar lá, pô, acreditando que o mercado sempre pode ir lá e nunca vai. É porque você, às vezes, você coloca o take e fala, pô, por que que nunca vai no take? Porque você não colocou matematicamente calculado. E a dica pra colocar matematicamente calculado é essa aqui, ó. Primeira coisa é encontrar a frequência. A frequência, geralmente, tá num topo e um fundo, você bateu o olho ali, um canal, sabe? Pode ser qualquer coisa, perto do preço, pode ser lá pra baixo, aí você vai expandindo. Eu vou usar o exemplo aqui que eu tô seguindo o Famit Club. Eu venho aqui, ó, vamos trabalhar com esse fundo aqui. Você olhou e falou, cara, eu vou trabalhar com esse fundo. Ponto, já encontrou o fundo. Então você veio aqui e colocou, achou o fundo, entendeu? Então a gente precisa encontrar o quê? Um topo para esse fundo. Você tem que achar um canal. O canal é a frequência. O que é frequência? A frequência é o que o mercado vai trabalhar. Então, através de um topo e de um fundo, você consegue entender aonde são os próximos topos e até os próximos fundos ali. E até as situações de reversão. Aí é para muita coisa. Então, isso é a frequência. Então a gente já sabe que o mercado tende a bater na frequência, perder força e corrigir. É ali que ele tende a perder força, entendeu? Os compradores começam a perder força ali, mas não indica reversão, indica correção. Isso vai influenciar no tipo de trade que você está disposto a fazer. Então olha como é importante ter essa noção. Olha como o gráfico semanal ajuda. Dependendo da região, você tem que ter noção do tipo de trade que você está buscando. Aí, por exemplo, você está aqui vendido aqui no meio aqui, aí coloca um take lá na cara do cara, aí, pô, o mercado só tá num pullbackzinho. Então olha como é que ele te ajuda. Até avaliar se vale a pena esse tipo de operação ou não. Pontos para você pegar a continuação de tendência. Cara, muita coisa. Poderia ficar, criar um curso em cima disso aqui, mano. Então, isso é a frequência. A frequência ajuda pra muito. A frequência ajuda pra muita coisa. Então, a primeira coisa que eu faço aqui é encontrar essa frequência. Quer conhecer um pouco mais? Cara, assiste as lives. Aqui é um trade pra iniciante. Aí, entendeu tudo que eu tô falando aqui? Vai pras lives. Vai pras lives. Entra pro Famit Club, pô. Clica aqui embaixo aqui, ó. Vai pro Famit Club, entendeu? Corre pra lá, que lá todo domingo eu tô ao vivo, duas terça-feiras por mês. Todo domingão eu tô lá mostrando pra você como é que tá o mercado, pra onde que ele tá indo, te deixa antenado.
Então aqui eu já encontrei minha frequência, o topo e o fundo, tá vendo? Então a partir daqui eu já posso, né, medir o canal e seguir o meu caminho até o preço. Essa semana o mercado abriu aqui, ó. Essa semana o mercado abriu aqui, ó. Olha como que essas linhas podem te ajudar até o final do trade agora. Olha aqui, ó. Tá vendo? Marcou as linhas, ó, projetou pra cima, tá vendo? Vai replicando ela até lá pra cima. Imagina que a gente tá nascendo um estudo do zero. Eu peguei uma expansão, o mercado bateu e voltou, vai na expansão lá em cima. Olha matematicamente calculado, tio. Olha isso aqui, ó, passou um pouquinho. Então vamos fazer o quê? Que passou um pouquinho, vamos jogar lá pra cima. Mais um canal aqui. Porque quando passa um pouquinho, conta como o canal. Então deixa o canal ali, ó, né? Ainda morreu aqui no 50. Então já tem a minha frequência. Essa é a vela dessa semana, né? Hoje é 22 de setembro, então essa é a vela que tá atual. Hoje é quarta-feira, essa vela vai fechar na sexta-feira, né? Então olha como nasce aqui, ó, tá vendo? Pronto, eu já mapeei. Eu costumo dizer aqui que é o seguinte, uma dica que eu vou deixar pra vocês aqui é a seguinte. Existe a fatiada na minha estratégia. Na minha estratégia tem que fatiar, né? E o que é a fatiada? É você encontrar regiões de negociação para takes justos, é para takes que possivelmente o mercado tende a buscar de um dia para o outro. É incrível, de um dia para o outro, ele tende a trabalhar justamente nessas fatiadas. É justamente ali que ele trabalha. Quando a semana tá legal, justamente de um dia para o outro, ele vai jogando de uma linha para outra, às vezes duas, aí volta duas. Essas linhas em azul aqui é de semana. Uma dica é o seguinte: clica aqui no botão direito e vem aqui, ó, vem aqui em visualização. Aí você vai fazer o quê? Vai tirar aqui, ó, tá vendo? Desmarca e salva semanal para M15. Pronto, acabou. Pá, salvou. Essas linhas vão aparecer só no semanal para M15. Pro seu gráfico não ficar xarope, né? Aí você vem aqui, ó. Tá vendo? Já te deu região. Olha onde o mercado abriu aqui, tá vendo? Ele abriu acima de 104,2 ou 95. Então, como que eu vou achar as projeções perfeitas aqui, ó? A fatiada perfeita tá aqui, ó. Tá vendo que eu peguei aqui o 50? Vem pra cá, ó. 50 dos 50 pra baixo, tá vendo? Aqui também, o preço já caiu de 142,95 pra baixo, tá vendo? Desce aqui, ó. E vem 50 pra baixo. E vem aqui mais 50 dos 50 pra cima. Então, você tem o 50 e o 50 dos 50. Mais perfeito ainda é dar essa fatiada aqui, ó. O 50 dos 50 pra cima. Aqui onde foi, ó. 50 dos 50 pra cima. E o 50 dos 50 dos 50. É o que eu chamo de 350, né, cara? Essa aqui é a FIMAGE 350. Então você vai fatiando 50 dos 50 dos 50 aqui, tá vendo? Sempre ali pensando no 50 dos 50. Então quando você faz, ó, 50, 50 dos 50 e o 50 dos 50 dos 50, entendeu? E você vem aqui achando esses níveis, tá vendo? Essa é a fatiada perfeita. Então aqui você já tem no semanal, ó, você já tem pontos de entrada. Você já tem aqui, ó, pontos importantes que o mercado pretende trabalhar aí durante os dias. Vamos dar uma olhada no M15? Olha aqui as projeções de semanal, tá vendo? Inclusive, ó, ficou tão perfeito que serve até de canal de referência e zona neutra. Eu replicar aqui a linha, ó, eu posso utilizar até de canal de referência e zona neutra, tá vendo? Então as linhas do semanal me ajudaram aqui a entender isso. Quando eu dei essa fatiada toda, praticamente aqui, ó, eu já tenho os canais bem arrojados, ó, e eu consigo aqui já até trabalhar com as próprias linhas como canal de referência, né? O mercado vai trabalhando isso. Ah, Marcelão, não quero tão arrojado assim. Volta no semanal e tira aqui, ó. Por exemplo, 50 aqui embaixo, tira os 50 aqui pra cima, ó. Tá vendo? Tira os 50 aqui em cima também, ó, né? E estamos aqui só com 50 dos 50 ali. Então deixa só essas linhas, tá vendo? Então você vem aqui, ó, no semanal, no M15, ó, e já tem as linhas do semanal, ó, tá vendo? Então o mercado tende a trabalhar durante essas linhas. Aí você tá lá, por exemplo, esse foi o trabalho do semanal. Você já mapeou o semanal. Aí você vai vir no M15, eu vou desenhar aqui só pra... Eu vou dar um exemplo. Aí depois vocês podem replicar. Procura o quê? Canal ali, onde o mercado tá testando. O próprio canal pode ser canal de referência, tá vendo? Zona neutra. Então você tem ali o quê, ó? Situações de possíveis entradas. Então dentro dessas linhas aqui, aqui tá, já tá no meio da semana. Vai depender muito da abertura da semana. Por exemplo, se a semana abriu acima dessa linha e o mercado tá vindo aqui embaixo, ó, ele tá buscando ainda, aí você fala, porra, essa semana tá estranho pra compra. Essa semana eu só vou comprar acima de 143.821. Eu faço muito isso, eu olho para onde que a semana abriu e para onde que ele jogou para baixo. Então se a semana abriu acima desse preço, por exemplo, do semanal, né? Então a semana abriu acima desse preço do semanal. Então eu utilizo isso como parâmetro para falar assim, cara, tá esquisito para compra ali. A semana não tá legal para compra, é assim que eu me guio. Quando a semana jogar ali no meio da semana para cima do preço de abertura ali, do semanal, eu falo, porra, já tá mais favorável pra compra. Então, olha a linha do semanal trabalhando junto com o M15. Então, eu utilizo muito o semanal com o M15 pra fazer essa junção. Clica no botão direito aqui, ó. Vem visualização, ó. Tira aqui, ó. Aí aqui você coloca M15 só. Ou M15 pra M1, se você quiser aventurar no M1. Mas eu geralmente coloco M15 pra M1.
Mas você é iniciante, coloca só para M15. Aí replica as linhas, elas ficam aparecendo só em M15. Então, por exemplo, o trabalho dessa linha do semanal, ela pode ter me ajudado a falar assim, cara, ter evitado compras bestas aqui, ó. Entendeu? E só ter pensado nas vendas, por exemplo. Aí, olha o fechamento de M15. Tá aqui, ó. Um cara mais avançado, né, que vai jogar no M1, tá vendo? Uma vela de M15 são 15 velas de M1, né? Óbvio. Então, para um cara mais avançado, aqui, ó. Tá vendo aqui, gente, ó? Uma vela de M15 são 15 velas de M1, ó. No M1 já foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fechou aqui, ó, a vela de M15. Olha onde fechou. Olha no M1. O cara que tá ligeiro no M1, ele conseguiu antecipar e já conseguiu travar no 0x0 e já tá num puta surf, entendeu? E já dá pra surfar, ó. Olha que entrada linda, tá vendo? Então, olha a junção dos três tempos gráficos trabalhando. Olha os três tempos gráficos trabalhando. Eu poderia ter utilizado o semanal para colocar um take aqui, entendeu? Ou tô mais abusado em colocar um take aqui embaixo. Ou mais abusado ainda colocar um take aqui embaixo, ó. Olha o semanal me ajudando no take. Se eu estivesse operando no M1, por exemplo, e também pro M15, que tanto faz, eu poderia colocar o stop aqui, ó. Então olha o meu canal de referência, Zona Newton no M15 me dando stop, região de stop. Eu não vou nem falar isso aqui porque isso aqui é uma aula. E isso aqui é o seguinte, cara. Isso aqui você pode... Não tem negócio, o stop é posicionado. Tem vários vídeos meus no YouTube aqui. Pega os meus vídeos operando aqui. Os vídeos que eu boletei, que tem valor de boleto. Pega meus vídeos boletando aqui pra você ver. Os últimos que eu postei. É, todos eles eu mostrei o porquê que o stop é fora da caixinha. O porquê que o stop é naquela posição. Ali tem uma grande aula de stop ali. Assiste lá que você vai gostar. Então, eu já tenho o meu stop. Agora, se eu quiser trabalhar com take medindo nos dois canais, eu já tenho take, tá vendo? Enfim, né? Mas as linhas e azul trabalhando junto aqui com M15 e com M1. Se eu quero fazer minha entrada no M15, que é o mais indicado para vocês, ó, aqui é a entradinha. Imagina o mercado abrindo para cima da linha, para cima ali de 821. A semana vem jogando, vem jogando, vem jogando. Aí você fala, porra, mano, eu faço muito isso no Chá USD. Essa semana que lateralizou, eu abri duas operações, se não me engano, ou três. Aí as três no 0x0, porque tava buscando um alvo um pouco mais longo. E a semana não foi para quem tava buscando um alvo. Na verdade, eu não tava nem muito mais longo, eu tava nos 50, ali de 50, então assim, era um pouco mais distante. Mas aqui, por exemplo, ele me ajuda a entender que, pô, tá estranho pra compra, por mais que teve a pernada. Então você evita essas compras bestas aqui, ó, entendeu? Mas você tá vendo aqui, porra, canal de referência dentro do M15 e zona neutra. Então quando ele rompe e fechou, você tem uma venda. Ah, stop fica caro aqui, mas não fica. Pega esse canal aqui, ó, continua replicando ele até a sua entrada e coloca canal de referência e zona neutra pra cima, stop fora, entendeu? Então, olha como tudo isso é uma junção. Essa é a minha estratégia. Óbvio que não dá pra ensinar ela tudo aqui, porque é muita fundamentação, é muito padrão e tal, né? Mas o mais importante aqui é o seguinte, o trade para iniciante, ele é uma preparação pra eu ensinar minha técnica pra mim, porque eu tô na internet pra ensinar minha técnica. Meu canal ensina minha técnica, entendeu? Finalmente. Então, assim, nessa aula eu te mostrei um pouco das linhas, entendeu? Um pouco de tudo que você pode utilizar pra poder operar, os pontos bons de entrada. Óbvio que isso tá muito aliado à organização, né? Isso tá muito aliado à disciplina, ao quanto você não opera aleatório, ao quanto você segue regra. Por isso que eu falei, começa de leve. Uma paridade, começa desenvolvendo. Mas como vocês podem perceber aqui, a minha estratégia basicamente trabalha com linhas, ó, gráfico limpo, né, cara? Linhas, pontos de entrada, pontos importantes, suporte e resistência ali importantes, as regras dos canais de M15, né, canal de referência em zona neutra, regras de take, tem regras de tudo. Eu costumo dizer o seguinte, você tem que ter resposta para tudo. É onde comprar, onde vender. Primeira resposta tem que ter, quantas operações por semana, qual que é a sua meta por semana, né? Para você poder se responder se você tá batendo e tá parando. Ou se você continua, né? Aí você pode entrar na questão estratégica. A questão estratégica é os seus pontos de entrada, né? Pontos de compra, pontos de venda. É bom você interpretar, pô, essa semana eu tô mais pra compra. E a venda? Será que vale a pena? Pô, é uma venda de reversão. Uma venda num pullback ali, como eu mostrei, né? As linhas do semanal te ajudam a mostrar regiões se a venda é boa ou não. Então você tem que ter resposta pra isso, pra onde comprar, onde vender. Tem que ter resposta pra take, tem que ter resposta pra onde tá o stop. Resposta para qual momento você vai tirar o risco da operação, né? E como que você vai seguir a operação. Qual é o momento que você vai zerar e por aí vai. Então tem que ter resposta para tudo isso. Tendo resposta para tudo isso, você está pronto aí já
para começar a assistir as lives do Marcelão. Tá pronto para começar a assistir já e entender tudo que eu falo. Quando eu chego nas lives, quando eu entro no Família de Câmbio e chego lá marcando e desenhando, a grande maioria da galera entende porque já assistiu muitos meus vídeos. Então, você que tá aqui vai começar a entender também. Beleza? Nesse vídeo eu te expliquei aqui, né, nessa aula, depois de tudo que eu te expliquei em cada vídeo, né, o que é suporte e resistência, o que é canal, o que é tendência. Nesse vídeo eu te mostrei como que eu pego tudo isso e utilizo em uma técnica, entendeu? Então eu pego todos esses fundamentos, trago para uma técnica e crio a minha análise. Beleza? Então já deixa seu like aí, compartilha o vídeo, se inscreve no canal. Grande aula, grande técnica, não dá para ensinar FiMate em poucos minutos, mas eu tenho certeza que deu para explicar muita coisa aqui do porquê que eu uso cada linha e o significado de cada uma delas aqui. Valeu? Até a próxima. Tchau!